Responder a tag bichinho de estimação. Ai, tá, vou começar então, que ela tá meio desinquieta, ela não gosta de câmera. Ai. Primeira pergunta, nome e idade. Fala, meu nome é Nina e eu sou uma jovem senhora, eu tenho 7 anos. A raça. Eu sou uma cocker. Ela é uma cocker, tá? História de como comprou. Na verdade, a Nina eu não comprei. A Nina eu ganhei ela. Porque assim, eu tinha um poodle, né? E o meu poodle, infelizmente, morreu envenenado. E aí, na época eu namorava uma outra pessoa, que não era o Fê. E aí eles viram, né, que eu fiquei bem triste. E aí, tipo, a patroa da minha sogra tem uma cocker que deu filhotinhos. E ela ia doar os filhotinhos. Aí ela me perguntou, né, se eu queria um. E aí eu fui lá conhecer, e aí eu vi essa coisinha aqui. Ela, na verdade, que me escolheu, não fui eu que escolhi ela, eu costumo falar. Porque ela que veio, nós voltamos, né, a câmera acabou a memória. Então eu tava contando a história de como eu comprei ela, né, que na verdade eu não comprei, e sim... Eu ganhei ela, né, porque eu tinha um poodle, meu poodle morreu envenenado, e aí a minha sogra, ela viu que eu fiquei bem triste, a patroa dela tinha uma cocker, né, que deu cria, e aí eu fui lá conhecer os nenéns, né, porque são nenéns. E aí eu vi essa coisinha, e essa coisinha aqui, feia, chamada Nina. Ela veio em mim e ela ficou pulando assim, como quem diz, me escolhe, e aí eu fui escolher ela, assim. Por que do nome? Bom, na época que eu peguei a Nina, eu tava no colégio, né, e eu e as meninas, a gente se chamava de menina e tudo mais, e aí por isso ficou Nina, né, filha? Apelidos. Nininha, fedida, deixa eu ver o que mais. Destruidora, porque ela é destruidora, gente. Acho que é só. Costumes. Ai, é um costume que ela tem. Minha filha, que você tem. É de sempre que a gente tá comendo alguma coisa, ela fica olhando e latindo. Isso é um costume dela. Outra coisa que ela costuma fazer, ela não pode ver... Ela não pode ver cama. Ela ama uma cama. Ela vê a cama, ela sobe, né? Outra coisa que ela quer fazer, sempre que a gente fala com ela, ela quer lamber. Ó, vocês estão vendo que ela tá lambendo, querendo me lamber. Ó, quem vê frente, já que é boazinha assim. Acho que são esses os costumes que ela tem. Habilidades. A Nina, ela não tem nenhuma habilidade especial. Eu, quando ela era pequena, não treinei ela. Filha, você tem que ficar de frente para as pessoas, assim, ó. Ai, para as pessoas te verem, verem como você é linda. Quando ela era pequena, eu não treinei ela, né? Então, ela não tem nenhuma habilidade especial. Ah, ela gosta, tipo, de pegar balinha. Isso ela gosta. Ela gosta de, tipo, que a gente joga balinha para ela, ela vai pegar e volta e traz pra gente. Situação engraçada. Ai, não é, tipo, muito engraçada. É até um pouquinho trágico, mas hoje em dia, quando a gente pensa, eu dou risada, né? No primeiro dia
que ela chegou aqui, eu fui colocar ela pra dormir em cima do sofá. E ela foi se mexendo, se mexendo, se mexendo, e ela caiu de cima do sofá. Aí quando ela, tipo, ela tava meio dormindo ainda na hora que ela caiu. E aí ela, tipo, abriu o olho, tipo, olhou assim, né, tipo, pra mim e pra minha mãe, que era quem tava na sala, e ficou, tipo, com aquela cara. E aí, vocês não vão me pôr de volta no sofá? E ela faz essas caras, tipo, até hoje, sabe, assim. Deixa eu ver se tem mais alguma situação engraçada pra eu contar dela. Ai, teve sim. É, ela não é, tipo, das mais fãs de Pet Shop. Então, assim, teve uma vez que o cara veio buscar ela, né? Ele chegou no portão, buzinou. E ela, sempre que alguém buzina no portão, ela sai correndo, latindo, porque ela quer saber quem é, né? E ela adora atenção. Todo mundo que chega aqui tem que dar atenção pra ela, senão ela não para de latir. Aí ela chegou na ponta da escada, assim, né? Porque pra chegar no meu portão tem duas escadas. Ela chegou na ponta da segunda escada, assim, tipo, que dá pro portão. Ela viu que era o cara do Pet Shop, ela se encolheu e, tipo, foi voltando, assim, sabe? Como quem diz, ai, meu Deus, eu não quero ir, eu tenho que fugir. Isso foi engraçado também, que ela ficou, tipo, com uma cara desesperada. Eu acho que é isso, gente. Eu já fiz um post no blog falando sobre minha nininha. Né, meu amor? Ela tá quietinha hoje, gente. Que milagre. É, eu vou deixar linkado aqui embaixo pra vocês, né? Pra vocês verem, poderem conhecer ela um pouquinho melhor. Espero que vocês tenham gostado. Fala, filha. Se inscrevam no canal da minha mamãe. Ela vai gostar muito. E eu também. Deem joinhas pra gente, pra mim e pra minha Nina. Ai, para de lamber, filha. Pra mim e pra minha Nina. Se inscrevam aqui no canal pra ficar por dentro de todas as atualizações. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais a minha filhinha. E é isso. Beijos e até o próximo vídeo. Fala tchau, gente. Até o próximo vídeo da mamãe. Ai, quieta. É isso, gente. Beijos e tchau. Ha ha ha.